da Enerbras, materiais elétricos e tantas distribuidoras de material de construção, saudamos e agradecemos a presença de todos. A união desses dois gigantes trazem para vocês Enerbras e tantas ligados na sua energia. Para tanto, passo a palavra para o nosso gerente nacional, Marcos Grosseta. Boa noite a todos. Vocês estão bem? Estão felizes? Estão bem acomodados? Então, tá ok. Então, muito obrigado de coração a todos vocês. Muito obrigado pela calorosa recepção que nós recebemos aqui, principalmente por conta do pessoal do nosso parceiro aqui do Civil, das Antas, né? Então, fomos muito bem recebidos, estamos muito felizes aqui. Aqui com o seu Marcos, ele que é o gerente nacional da Enerbras, e vai falar um pouquinho pra gente quais são as novidades que a Enerbras traz para nós nessa noite ímpar de parceria aqui em Campina Grande. Marcos, boa noite. Boa noite. A novidade é, na verdade, é a primeira vez que estamos fazendo um evento deste porte, deste modelo aí com um cliente, né? E ainda mais aqui no Nordeste, que a Enerbras esperou aí mais de 20 anos aí para poder se lançar aí, a hora que veio para o Nordeste, realmente fazer isso aí com todo o profissionalismo e com toda a nossa força, né? Estávamos aguardando aí a chegada de um parceiro, e de um parceiro de peso, né? E nós temos certeza que a Dantas vai ser aí a Enerbras aqui no Nordeste. Estamos confiando nisso, estamos realmente acreditando aí nessa parceria, né? Que iniciou-se agora aí há 6 meses e nós temos plena certeza que é uma parceria aí que vai durar muito tempo. É isso aí. Enerbras e Dantas, ligados na sua energia. Quem quer comprar minha beleza de hoje? Olha aí, ó, que beleza. Estamos aqui com o Helder, ele que é gerente de marketing da Enerbras. Vai falar um pouquinho pra gente qual a expectativa da Enerbras nessa noite ímpar de parceria aqui no Garden Hotel Campina. Boa noite, Helder. Boa noite. A nossa expectativa é muito positiva para essa noite. Esperamos que seja uma noite histórica aí para a Enerbras e para a Dantas. E a gente espera que essa noite a parceria entre Dantas e Enerbras se consolide cada vez mais. É isso aí. Enerbras e Dantas ligados na sua energia. Estamos aqui com o Marcos Wilder, ele que é representante comercial da Enerbras e também que tem o escritório A Fênix Representações. Vai falar um pouquinho pra gente quais são as novidades que teremos nesta noite. Boa noite, Marcos. Boa noite. Aproveito o momento aí para parabenizar todos que vieram ao evento. A Dantas realmente foi eleito aí pela Enerbras como um grande parceiro aqui da Paraíba, para justamente fazer esse trabalho de distribuição, né? Nada do que mais justo que a gente proporcionasse para seus clientes e seus diretores esse evento, realmente, como mencionado, que será um evento ímpar, né? no segmento da construção civil, né? A ideia nossa realmente é que saiamos daqui todo mundo muito satisfeito com tudo que foi apresentado, como bem as negociações que serão apresentadas, que aqui, somente aqui, terá um momento oportuno de tê-la em seu leque de negociações. Serão prazos diferenciados, preços altamente competitivos e o legado que a Enerbras sempre traz de qualidade em todos os seus produtos. É isso aí. Esse foi o Marcos, representante comercial da Enerbras, com o escritório Fênix Representações, Enerbras e Dantas, ligados na sua energia. A gente elegeu esse stand, que foi um stand preparado para esse evento, tá? O expositor que está disponível no dia a dia dos vendedores lá do Dantas, eles estão aqui presentes, podem afirmar isso aí, não é esse expositor, tá? A gente fez um expositor especial, obviamente que existe um investimento maior nesse expositor, mas por que a gente fez esse expositor? Porque acreditamos que ele tem como acomodar toda a linha que hoje é ofertada lá com a Dantas, né?
Então a gente vai abrir aqui o expositor para o diagnóstico para o pessoal, fica à vontade, ninguém pode tirar. Ele tem alguns produtos aí que a gente conseguiu colocar neles, para que vocês possam ter uma visão desse expositor, tá? É um expositor bem bacana, ele mostra, ele divulga bem a marca da empresa, né? Porque a ideia da Enerbras é investir muito em publicidade, né? Então a ideia foi justamente a gente poder dar uma divulgada boa da marca. Ele tem umas lixeiras que o grande problema que existe com os concorrentes é que as lixeiras são muito próximas, então a gente optou por ter umas lixeiras móveis com separação maior, para que o teu cliente lá no ponto de venda possa ter acesso ao produto sem que possa ter algum transtorno ou queda, e a gente preparou um cestão embaixo para que ele possa acomodar aquelas peças como os conectores, os tubos, as tomadas, as fitas isolantes. Então, nesse mix aqui, a gente conseguiu compor aquilo que seria o mix ideal para que vocês tivessem lá na loja de vocês. Gostaram do prazo? Quem gostou do prazo? Fala, cara! E aí, sabendo eu, e sendo um autêntico nordestino, até tocou a musiquinha que ele fez. Eu pedi que o DJ trouxesse uma asa branca para que a gente deixasse o clima mais bacana, mais nosso, mais regional, né? E a gente trouxe essa musiquinha aqui, somente a sanfonazinha, para a gente entrar no clima de São João. E aí, sem o Milton saber, eu tomei partido de pedir um prazo, depois a gente conversa sobre isso aí, um prazinho a mais, tá? São 180 dias. Quando vai iniciar? Fechar a negociação, avisa que a gente vai ter salva de pistolone. Manda lá! Aqui! Aê, Leandro! Fechou mais um aí, Wesley? Volta o nome aí também! Opa, que maravilha! É isso aí, como é que a gente vai colocar na onda? Mais um aí, Leandro! Opa! Dois aqui? Muito bom! Pessoal, parabéns! Então, a Enerbras resolveu
Dantas, porque a Dantas é um cliente bastante novo para a Enerbras, ela começou a ser nosso cliente no final do ano passado e já é muito parceiro. Nós lançamos esse ano em março a linha de abraçadeiras de nylon e a Dantas foi a primeira empresa a comprar as abraçadeiras de nylon da Enerbras. Então nós trouxemos aqui uma placa homenageando a Dantas. Dantas, pelo primeira compra de abraçadeiras de nylon da Enerbras para Dantas aqui, eu queria entregar para o seu nome. Está sendo inesquecível. Como falei no início, essa noite seria inédita e inesquecível. Só que essa parceria só podia dar nisso, né? Parceria entre esses dois gigantes da construção civil poderiam proporcionar essa noite maravilhosa para nós. Parabenizo aos ganhadores dos notebooks que tiveram a sorte da contemplação. Haja visto que a nossa modalidade foi um sorteio. Mas sem dúvida o grande prêmio da noite foi dividido por todos. Poder adquirir produtos de extrema qualidade, com excelente custo-benefício e com prazos totalmente diferenciados. E para finalizarmos, eu quero convidar a todos os gestores que estão presentes aqui e vamos acolhê-los com uma forte salva de palmas, senhor Marcos Cozeta, gerente nacional Enerbras. Uma salva de palmas. É o Helder Leal, de pé, por favor. Gerente de marketing Enerbras. Marcos Wilder, representante comercial Enerbras. Milton Almeida, diretor geral Dantas. Pivalmar Portela, gerente comercial Dantas. E o Wesley Diniz, supervisor comercial Dantas. Uma salva de palmas, time campeão! Enerbras, Dantas, time de sucesso, time campeão! Palmas conquistas, boa noite a todos, sucesso nas vendas! Fazendo a diferença. Paraíba, isso sim. Nordeste, sim. Valeu, Enerbras.